Os nossos votos são que desfrutem muito desta cerimónia e vou deixá-los com a intervenção do quarteto da GNR. Muito obrigada. Deixo-vos com a última extraordinária intervenção do quarteto de cordas da GNR e também queria agradecer a excelente intervenção da Tuna Académica da Faculdade de Direito de Lisboa. Muito obrigada, uma boa tarde, um resto de dia feliz para todos. Obrigada. Thank you.